acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Iniciamos neste momento, para você, para todos os seus familiares, o programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Dizem que a pior fase é a das espinhas, puberdade e revoltas. Mas a educação na adolescência não é um bicho de sete cabeças, conforme vamos aprender hoje na palestra do preletor Heitor Miyazaki. Um filho que já está na adolescência é diferente do filho que está com 5 ou 6 anos de idade. É diferente. Mas esquece que eles cresceram, ficam dando bronca, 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 falando, mandam autoritariamente, os filhos não aceitam. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Como educar um adolescente em tempos tão conturbados? Educação na adolescência. Preletor Heitor Miyazaki. Boa tarde. Boa tarde. Buenas tardes. Muito bom, parabéns. Isso mostra que os seus pais foram rigorosos na educação. Aprenderam a falar boa tarde espontaneamente. Isso é importante. A educação que a Seichonoye ensina é bem abrangente e muitas pessoas aprendem a se reeducar, os adultos aprendem a se reeducar na Seichonoye. Falei em educação, teve um caso de uma mulher que ela soube da amiga dela, que acabara de dar à luz, e teria que visitá-la. Né? Só que o filho queria ir junto, mas o falou, não, filho, eu não vou poder te levar. Você, de vez em quando, fala algumas coisas mal criadas. Eu tenho vergonha que você fale alguma coisa indevida. Justamente agora que essa minha amiga está um pouco triste porque o filho nasceu sem orelhas. Então, você não pode ir. Aí o filho, não, mãe, eu prometo ficar quieto, não vou falar nada. Nessa condição, então, eu te levo. Aí levou o menino e, chegando lá, o menino já disse para a amiga da mãe que Deus, olhando para o bebê, disse que Deus lhe dê bons olhos, que Deus lhe dê bons olhos. Aí, chegando em casa, a mãe elogiou o filho, né? Como ele já conhecia a Seichonoye, ele fala, parabéns, meu filho, finalmente você me deu a alegria de falar uma coisa tão bonita assim. Mas por que você falou isso? Mãe, já pensou se ele tiver que usar óculos? Vou usar agora esse livro. Namoro, casamento e maternidade. Não é namoro, maternidade e casamento. É porque tem gente que namora, casa, não, nasce o neném e depois casa. Esse livro, ele é muito completo, por isso que ele é grosso e é fantástico. Ensina muitas coisas maravilhosas. E aqui também mostra, na página, no capítulo 26, a educação na adolescência. Diz aqui o mestre, não engane uma criança nem por brincadeira. Nem por brincadeira. Às vezes, os pais não têm nada o que fazer, para brincar com o filho, falam,
Nós te adotamos, você estava jogado embaixo de uma ponte, nós que adotamos, não sei o quê, você não é filho legítimo nosso, fala por brincadeira. Acontece que tudo que os pais falam, tudo que os professores falam, as crianças acreditam. E aí diz o mestre Masato Taniguchi que isso daí é um golpe muito forte para os filhos. É uma brincadeira, mas choca, choca de tal forma que tais crianças vivem pensando permanentemente em dúvida. Serão estes meus pais verdadeiros ou não? Será que são mesmo? Eles ficam em dúvida, achando que foi uma indireta para prepará-los. E, consequentemente, esses filhos não conseguem amar os pais. E os pais vão reclamar depois, por que meus filhos não me amam? Justamente porque você criou uma distância entre você e seus filhos. E é importante também outros itens que nós não podemos esquecer. Muitas mães esquecem que os filhos crescem e continuam os tratando como se eles fossem, como se fossem bebês. Tratam-os como se fossem crianças. A forma de tratar um filho que já está na adolescência é diferente do filho que está com 5 ou 6 anos de idade. É diferente. Mas esquece que eles cresceram, ficam dando bronca, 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 falando, mandam autoritariamente, os filhos não aceitam. E também tem aquele detalhe que a mãe esquece que também os filhos já são adultos. Muitas vezes olham o filho adulto como se fosse criança. O professor Seiichi Taniguchi escreveu num dos seus livros uma indagação que uma senhora lhe fez. Ela disse, meu filho, eu estou preocupada com meu filho, ele está sem emprego. Aí o professor Seiichi Taniguchi olhou para essa senhora e disse, ah, é? Quantos anos tem seu filho? Ela disse, 64. 64 anos preocupada, como se estivesse um garoto de 15 anos, 20 anos, né? 64 anos de idade. Outro ponto que é fundamental que nós conheçamos dentro da Seichonê, há muitas mães, qualquer coisa, bronca, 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 e se não é bronca, bronca, cara feia, sempre fazendo cara feia. Isso é terrível porque é uma forma de distanciar-se dos filhos. Os filhos vão ficando distantes. Ano retrasado, lá em Portugal, eu fazendo seminário, palestras, visitei também um asilo. E no asilo, é uma coisa assim que causa tristeza de ver muitas pessoas de idade no asilo, mas olhando para o rosto de 95% das pessoas, dos senhores, das mulheres que estavam lá, homens e mulheres que estavam lá, a gente começa a concluir, não é à toa que elas estão aqui. Olhando para o rosto agressivo, rosto de quem só dá bronca, um olhar agressivo, duro, fala, olha, dessa forma não tem filho, não tem nora, não tem genro que aguente. Né? Um rosto que realmente assusta qualquer um. Então, a vida toda, eu estou certo, eu estou certo, eu sou pai, só que muitas vezes os pais não podem pensar que eles são donos dos filhos. Ninguém é dono de ninguém. Nós temos a função de sermos pai ou mãe, mas não dono dos filhos. Então, esse sentimento de posse é que vai gerando aquele conflito com os filhos. Um outro fator muito importante, nós não podemos esquecer, que afeta na educação dos adolescentes, é quando ocorre aborto, a mãe fez algum aborto. Isso gera uma influência muito negativa para os filhos que estão na terra. Aqueles filhos que foram abortados, que foram tirados da escola da vida, eles ficam super magoados e influenciam negativamente os filhos que ficam na terra. Esses filhos que ficaram, que vieram para a terra, no momento mais difícil da vida, no momento mais importante, que é da formação escolar, começam a ter problemas. Começam a ter problemas de angústia, ficam deprimidos, trocam a noite pelo dia, ficam trancados no quarto, agressivos com o pai, com a mãe, comem bastante doces, leites, tudo isso é influência dos abortos provocados. Então, é importante que nós saibamos a diferença que dá realmente de manifestar o amor sempre em todos os atos. E há pessoas que dizem, sim, não, mas eu tive um aborto, mas eu já orei para ele.
Não é questão de orar. Lá no inconsciente da pessoa que fez o aborto, tem uma coisa chamada sentimento de culpa por ter abortado. Né? É diferente do aborto provocado com o aborto espontâneo. Então, nesse caso, quando as pessoas ainda têm algumas dúvidas, desejam aprender mais sobre esse detalhe, tem um livro chamado Pela Paz dos Anjinhos, que mostra todos esses detalhes. Só para que vocês tenham uma ideia, uma ocasião, conversei com uma senhora de Manaus, e ela disse que a filha dela se trancou no quarto, não saiu do quarto, deixou de ir na escola, foi engordando, ficando obesa, e não saiu do quarto. E com depressão, e comendo doce. Eu falei, isso daí é aborto. Falei, mas eu não fiz aborto. Falei, e seu marido? Antes de conhecer, não teve alguma namorada que ele pediu para abortar? Para que ela abortasse? Falou, não teve. Então, o que pode ser? Aborto. Mas eu não fiz, nem meu marido mandou fazer. Então, o que pode ser? É aborto. Aí eu perguntei, há quanto tempo você mora nessa casa? Aí ela falou, 8 meses. Então, converse com o pessoal, converse com o antigo dono da casa, verifique se aconteceu alguma coisa. Aí ela foi conversar com os antigos donos e moravam, parece que, 3 moças e haviam enterrado 4 fetos no quintal da casa. Então, eu disse-lhe, você vai até o quintal onde você julga que os fetos foram enterrados, peça para eles perdoarem a mãe, as mães que fez, cada um perdoar a sua mãe, que lhe fez isso, e em seguida leia a sutra. Ela fez isso e a filha ficou curada, saiu do quarto, voltou a ter uma vida normal, voltou para a escola, parou de comer doces em excesso. Né? Então, nós temos que entender desse lado da manifestação do amor em todos os atos. É isso que o mestre fala. Outro fato que é muito negativo para as pessoas ficarem comparando um filho com outro. Faça como fulano, faça como seu irmão. Isso é a pior coisa. Não façam isso. Né? Não compare, porque é a mesma coisa que dizer o outro é melhor que você. Não façam isso. Tá? Mais adiante, diz o seguinte. Não se deve implantar medo na criança. Olha o bicho papão. Antigamente falava muito de bicho papão. Olha que o fulano, homem do saco, vem te pegar. Antigamente, né, homem do saco, vem te prender. E a criança cresce medrosa. Num livro, diz aqui, na página 371, num livro de Freud, mestre da psicanálise, consta um fato verídico de um homem que tinha um medo mórbido de dentista. Esse homem procurou Freud e submeteu-se à psicanálise e verificou-se então que fora levado ao dentista quando ainda era pequenino, por algum problema bucal. E o dentista disse, não vou lhe fazer mal nenhum, só vou passar um remédio. Só que na hora que ele viu um instrumento reluzente e o dentista enfiou na boca desse garoto, que já era senhor, ele sentiu uma dor terrível. Só que aquele momento, aquela dor terrível e a imagem do dentista ficaram fortemente gravados no subconsciente. Dentista faz a gente sofrer. Dentista faz a gente sofrer. E esse senhor era um combatente, foi combatente na Primeira Guerra Mundial, foi um herói de guerra, não tinha medo de batalha, não tinha medo de bala de fuzil, mas tinha medo de dentista. Não tinha medo de morrer, mas tinha medo de dentista. Então, Freud fez um trabalho, fez com que ele, né, recordasse aquela época em que foi levado para o dentista e modificasse aquela imagem que ele gravou de que dentista causa sofrimento. Ele gravou na mente que dentista não causa sofrimento. E, com isso, o medo do dentista desapareceu. Tá? Outro fato importante, que implante ciúmes na mente das crianças. Diz aqui, creio que seja um fato universal o primeiro filho sentir ciúmes do nascimento do irmãozinho. Sente ciúme do irmãozinho porque acha que o irmãozinho vai tirar o lugar dele. A mãe é minha. Vem esse menino tirar o lugar, meu lugar. Aí vem aquele problema. Fica com raiva do irmão, fica com ciúmes do irmão. Então, esses fatos, né, nós precisamos tomar cuidado. Ele diz, os pais, por outro lado, dizem, seria bom se desta vez fosse um menino.
estão cometendo um grave erro. Seria bom se desta vez viesse um menino, quando se fala isso, equivale a declarar perante a menina: se vier um menino, nós não daremos importância para você, menina. Mesma coisa, ela interpreta desse lado. Então não deve falar essas coisas na frente da criança. E as crianças se entendem, né? Vão entendendo tudo. Que nem aquela mulher, daquele garoto de 10 anos que se apaixonou pela vizinha de 25. E começou a mandar flores, bombom. Aí a jovem ficou já saturada dele e falou: escuta, olha, eu não gosto de criança. Ele disse: não tem importância, a gente evita. Continuando aqui. E quando chega a hora, realmente nasce um menino, pensa: finalmente acabou chegando alguém que vai roubar o amor que eu recebia. Isso, esse sentimento fica na mente da criança. Ela pode esquecer que ela pensou um dia isso. Aí que está um trabalho consciente e subconsciente. No consciente, ela pode não lembrar desses fatos. Mas no inconsciente, ela não sabe por que não consegue amar o irmão. É por causa dos ciúmes. O subconsciente registra, o subconsciente grava. Ele é um supercomputador, é um supergravador. Vai registrando. O consciente não lembra de tudo. Não lembra, né? Muitas coisas e muitos fatos que aconteceram na infância, nós não lembramos. Tem coisa que a gente lembra, mas tem coisa que não. Os conflitos que estão registrados no inconsciente e que estão causando problema para nós, quando nós conseguimos lembrar desse fato, aquele problema desaparece. Às vezes uma dor desaparece. Às vezes um sofrimento desaparece, né? Nesse caso, quando nasce o segundo filho, pode acontecer dessa menina começar a urinar na cama. Molhar assim a cama nada mais é que concretização do sentimento de tristeza da menina que perdeu o amor para o irmãozinho. E ao mesmo tempo, um fenômeno, né? Ao mesmo tempo, inconscientemente, ela quer retornar a ser bebê. Por isso que ela urina. Porque sendo bebê, mamãe vai dar atenção. Porque quando ela urinava na cama, a mamãe dava atenção. Mas como ela perdeu a atenção por causa do irmão, a mente subconsciente dela cria alguma coisa para chamar a atenção dos pais. Então, essas são coisas que nós não podemos ignorar, né? E ainda tem um outro caso muito interessante que aconteceu. Num livro de Freud, consta que uma criança enciumada chegou a fingir-se de morta. Digo fingir, mas não se trata de representação. O subconsciente produz realmente uma doença. Nesse livro, teve um caso de um menino que estava praticamente como se considerasse morto. E os médicos consideraram, achavam que ele estava morto realmente. Mas Freud levantou o braço do menino, falou no ouvido: pode levantar, como a Seitiane fala, você pode andar. Você está curado, pode ficar de pé. Mas era pura ciumeira que ele tinha do irmãozinho. Na hora que Freud falou: pode levantar que você não tem nada. O menino levantou-se, saiu correndo, abraçou o papai. O pai falou: pai, estou com fome. E pediu o almoço. Então veja como que o subconsciente vai criando doenças para fugir de uma realidade que ele não quer aceitar. É importante procurar ser imparcial ao máximo com os filhos. Hein? Tem gente ainda, agora há pouco, uma senhora falou: eu estou com dor de cabeça. 40 anos que eu sofro dor de cabeça. Eu falei: isso daí, ó, é revolta contra a mágoa dos pais. Mágoa dos pais? É. Quando a senhora era criança, a senhora não pensou: papai gosta mais de mim do que do meu irmãozinho? Falou: é verdade. Pronto. Então gera enxaqueca. E já está falando comigo. Exatamente. As pessoas ficam com ressentimento, achando que papai gosta mais da irmã do que de mim, gosta mais do irmão do que de mim, mamãe gosta mais do irmão do que de mim. Então ela fica com aquele sentimento de revolta, sentimento de que, já que papai não gosta de mim, também não vou gostar dele. Esse sentimento de revolta, como é contra papai, é um superior, afeta onde? A cabeça. Porque a parte do órgão, nosso organismo, nosso corpo, a parte mais superior é a cabeça.
e afeta em forma de dor de cabeça. Ok? Então, aqui encerro minha palestra. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Agradecemos de todo o coração a você que esteve com o programa Aceite o Noie, um modo feliz de viver. Contamos com a sua presença no nosso próximo programa. Até lá. Muito obrigada. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita. E renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Muito obrigado.